mais uma live. Que Deus abençoe você que está aí assistindo. Tirou seu tempinho para participar aqui com a gente. Então, escutar o Zinho, escutar a gente errar também. Gente, nós estamos aqui esse tempinho com vocês, para vocês chamarem o Zininho aqui para a gente tocar. Principalmente pro nosso estrela ali, que é o Rubinho. Muitos já conhecem, né? Tudo bem, pessoal? O Rubinho aqui. Uns hinos bem bonitos para vocês aí, tá bom? É isso aí. Rubinho tá no MD750 e o Lucas no piano TP350 da Tokai, gente. Esse piano lindo. E a Aga tá apresentando. É isso aí. Ó, vamos lá. Algum irmão já perguntou aqui se vocês estão todos os dias aqui na loja. Estão sim, ó. O Lucas todos aqui. Todos os dias, firme e forte. O Rubinho também. Vamos lá. Um irmão. Vocês vão tocar o 247 agora, né? 247. Mas já pode ir chamando os hinos aí. É, isso aí. Pra acompanhar. De lá. Chamaram o hino 283. Eita, live diferenciada hoje, pessoal, com o Rubinho e a presença ilustre do Lucas. Vamos lá. Quer fazer uma introduçãozinha? No final, aí depois chega. Tá, vamos lá. Introdução com o Rubinho, hein, gente? Ó,
Qual chamaram mais? O hino 329. 329, Rubinho. 329. Vamos chamando mais hinos, pessoal. Eita. Hoje vai ser uma live rapidinha, hein? Me chame enquanto dá tempo. Tem hoje? Hoje. Quem quer sorteio? Batendo palma aqui, a irmã falou, que maravilha, glória a Deus, maravilhoso. Esse aí é bom tocar disso. Esse é... É, mas eu vou fazer só o trombone aqui em cima. Samuel falou, saudades dessa loja linda. Vem visitar a gente de novo. Vai fazer um 36. 36, tá na rua aqui.
Já aí perto, aí no 39 já. 39. Falou, quarta que vem estaremos por aí. Aí sim. Vamos lá. Eu e o Renan, hein? Violino, Renan. Aí sim, ó. Participação especial, violinista Renan. Quarta-feira que vem. É, o hino 234, que a irmã pediu faz tempo. Ei, irmão, perdoa a gente. Perdoa nosso. 234. Perdoa nossos erros, irmão. Perdoa nossos erros. Thank you.
perguntaram assim, o irmão do órgão é sanfoneiro, né? Também. Também. É... O hino 210. 210? Isso. 210. Alegria. E no 132. 132.
O hino 411. 411. Só que esse hino bem sentimental, tá, gente? Vamos lá. Esse é mais sentimental. Gente, depois desse hino, se alguém quiser chamar mais algum hino pra gente estar encerrando. É sentimental esse? Esse não. Como assim? Esse vamos marchar, né? É. Essa é a nossa cara. Esse é. Pode deixar você que eu tô saindo de mim. Padreu, Sérgio, chama o hino aqui pra gente encerrar. Irmã chamou o hino 15 e o Serginho pediu o hino 1. Então vamos tocar o hino 15 e aí depois a gente toca o hino 1 pra encerrar.
É isso. Esse, a gente tá com um sentimental e um alegre. É, mas equilibrado. Equilíbrio. Agora o hino 1 para encerrar. Vou fazer dois versinhos desse também. Ah, vou começar tudo de novo para encerrar? Os últimos serão os primeiros. Deus abençoe e até quarta-feira, hein? Estamos aí com o Mainan especial aí, o violino, tá? Deus abençoe pela presença de vocês. Paz Deus, pessoal, Deus abençoe a todos. Até a próxima. É.